Good night. I'm Samantha Cox. Welcome to the Midnight Fury. You all know our hero Amax Cobra, after bravely fighting in Vietnam. He returned to his country as an honorable veteran. But some soldiers were unaware of the zombie virus they had brought back from the forests when they returned to their country. God knows best. Fortunately, brave heroes like Max Cobra are always by our side. And Max Cobra continues to hunt zombies in quarantine zones in many parts of the country for Midnight Fury live TV show. In tonight's show, Max will once again engage in a fierce battle of life and death with his teammates in the land of the living dead. And now, the show begins. As poses da mulher, cara. Os caras da guerra viraram zumbi, alguns, né? E eu, que sou o Max Cobra. Welcome to the Midnight Fury. Estou combatendo esses zumbis num programa de TV. Retro Emulation? Cara, tem todas as... os esquemas de retro, mano. Arcade. Ó, Game Boy Color. Nossa. Cara, vou deixar esse aqui, ó. Bem retro mesmo. Teammates. Boombox. As músicas. Normal, né? Downtown Cinema. Olha, tem uns upgrades. Cara, dá pra melhorar minha cadeira de roda. Cara, tem... Agora que eu vi aqui, ó. Vocês olharem, cara, tem o Robocop, tem o Stallone. Que massa, mano. Ó o... Bruce Willis. Mr. Z, né? Mr. T, né? É o Nina, que é o Elvira, né? Cara, professor do De Volta pro Futuro. Pé grande, um lobisomem, mano. Not enough credits. Massa, massa. E dá pra melhorar minha cadeira depois, mas eu não tenho crédito, né? Massa. Welcome to the Midnight Fury. É animal, mano. Say hi to our star. Oh, Cobra. É o Kurt Russell, mano. Zombies are coming. Que massa, mano. Your wish is our command. Cara, eu tô apertando qualquer tira. Bolinha? Não. Ué. Ele tem que ficar parado pra atirar, mano. Nossa, mas aqui eu vou de bala. Ah, eu posso andar, pô. Nossa. Tem que ir atirando na... Zombies are coming. É pelas wave, cara, pode crer. Cara, muito massa. Fatal Fury Energy Drink. Eu tô passando no telão, viu? Tem headshot? Não. Tem headshot. We are running out of time. Que massa, mano. Time is over. TV hurts. Headshot kills. Normal kills.
Best headshot chain. Muito massa, mano. Try harder. Retrozão total, parada. Champions. Zombies ahead. Dr. Huxford, caring for your health. A propaganda. Só podia ter som do tiro, né? Não tem som do tiro. E comeu. Então não dá pra andar igual. Como é que naquela hora eu consegui andar? Nossa, mas demora muito pra acumular crédito, cara. Sim. Nossa, difícil. Mas eu posso pegar um teammate? Deixa eu ver quanto que é. É tudo 100. Welcome to the Midnight Fury. Tem que pegar as mães do tiro, cara. Não tá vendo onde atirar. Max Cobra. Zombies are coming. Ficar parado, né? Senão ele não consegue mexer na cadeira de roda. Pegar as mães, pegar as mães. Tem que ficar paradinho, não posso me mexer. Try harder. Headshot chain champions. Zombies ahead. Cara, que da hora a ideia do cara, hein? Foi bem jogo, bem arcade mesmo. Dr. Caring for your health. Anos 90 total, mano. Uns 80, 90, né? Time is running out. Eu estou errando. Consigo se eu andar rápido. Ah, não dá, não dá. Como é que aquela hora eu consegui, cara? Eu não consegui ficar andando de um lado pro outro. Agora já acumulei mais pontos. Welcome to the Midnight Fury. Say hi to our star, Max Cobra. Max Cobra. Zombies are coming. Cara, agora que eu vi que tem o alien ali em cima. A capa dos filmes, mano, ali em cima. Olha lá. Oh, achei dos easter eggs. Meu Deus, errei. Agora que eu me liguei que eu tô lá em cima, mano. Ah, muito bom, mano. Ah, eu acertei. The time is over. Entendeu? TV alerts. Headshot kills. Normal kills. Best headshot chain. Ah, cara, se eu deixo rodar propaganda, as outras paradas eu vou ganhando mais ponto também. Headshot chain champions. Zombies are coming. O Kurt Russell de cadeira de roda, né?
loucura. Errei. Quase, hein? Um pouquinho de dano só. Cara, muito massa. Headshot Chain Champions. Passou duas propagandas já. Eles vão ficando mais rápido. Oh, mas tem hora que não pega a cabeça, parece, mano. Mira! Não! Ai. Cara, quando eles estão sem cabeça, eles me dão dano ainda. Não deveria? Agora já consigo comprar alguma coisa, hein? Cara, eu vou melhorar a cadeira. A strategic move. Pô, 500 isso aqui? 500. Tá, combustível. Ah, acho que é pro dash, né? Eu tenho que hold more fuel. É, mas eu não uso. Cara, granada é caro pra cacete. Cara, pegar esse tiro aqui pra mim. Mas eu acho que a arma não fica com o upgrade. Tipo, eu acho que é aquela maletinha lá. Ele vem a maletinha que eu consigo usar o tiro melhorado. É, eu acho que é só quando vem a valeta. Getting better. Headshot Chain Champions. Zombies ahead. All of this is a bloody nightmare. Não sei se tá ficando mais forte. Getting better. Tá, tem que apertar X. Levei a munição, eu acho. Zombies ahead. É na Wave 5 que vem aqueles correndo, né? Só um pouquinho bom. Headshot kills. Normal kills. Best headshot chain. Try harder. Headshot chain champions. Zombies ahead. It's slaughter time. Yeah.
tinha. Pera, que eu tava passando no telão ali. Não consegui ver. Pô, agora joguei bem, hein? Agora foi bem, né? Best headshot chain. Nice job. Headshot chain champions. Zombies ahead. Agora vem escorrendo, né? Não, atira nele, Bruce Willis! Ah, mano. Ele não matou, cara. Acho que ia matar. Putz. Cara, é difícil, mano. Cara, é muito difícil, velho, no final. O problema é que os upgrades da arma é só na maleta, cara. Não dá pra pegar de outro jeito. Cara, esse aqui era pra ser o Jack Chan? Eu acho que era pra ser o Jack Chan esse aqui. Now you have it. Welcome to the Midnight Fury. Say hi to our star, Max Cobra. Zombies are coming. Eu queria chegar pelo menos na última wave, cara. Tem que pegar umas olhadinhas pra trás. Headshot chain champions. Zombies are coming. Paradise gunshot for those you want to send to hell. Meu Deus, eu hate. You're running out of time. Olha, eu tô mudando, cara. Pô, é zoado isso. Acho que é porque os corpos explodem, né? Time is up. Acho que é por isso. Headshot kills. Normal kills. Best headshot chain. Try harder. Headshot chain champions. Zombies ahead. Cara, se bobear as músicas, é versão de... música de algum dos filmes das anos 80, essa versão 8 bits, né? 6 bits. Headshot
pra arrancar a perna? O único jeito para eles é cabeça. Headshot kills, normal kills. Best headshot chain. Nice job. Headshot chain champions. Zombies are coming. Five round burst. É, a munição é boa, mano. Só que demora muito pra encher. Great job. Headshot chain champions. Eu tô com combo lá em cima de coisa aqui. Ah, ele baixa. Salve, Bruce Willis. É, ele vem correndo, eu acho que é zumbi que tá correndo, pô. Ah, mano. Cara, é muito difícil. Ele não chega a matar os caras de verdade, né? O zumbi, tipo, passa por ele. Queria chegar no finalzinho pra ver, cara. Ah, Bruce Willis é muito memes, mano. Se eu comprar... Now I have it. Jack Chan? Eu não sei se é Jack Chan, na verdade. Ah, mas tá ali, ó, o dano fraco. Dano fraco, dano moderado. Esses aqui são os Extreme. Welcome to Midnight Fury. Say hi to our star, Max Cobra. Zombies are coming. I am the queen of the burgers. Headshot chain champions. Zombies are coming. It's showtime. I'm
running ship coming. Time is finished. Oh my dear. Headshot kills. Normal kills. Best headshot chain. Try harder. Headshot chain champions. 5 que eles vêm correndo? Zombies ahead. Na 4. Ele começa a andar rapidinho. Vamos se ser agora, mano. Getting better. Headshot chain champions. Zombies are coming. Five round burst. Acho que era 5, não era agora. Devia ter gastado. Travou ali, não vai, mano. Não consigo me mexer. Bom, é isso. Cara, maneiro o jogo. Maneiro. Cara, me surpreendeu demais. Acho que o melhor da listinha aí. Tá bom. Difícil, né? Eu achei difícil, mas é massa. Midnight Fury.